Sim, nós estamos mais contentes com, por fim, um ende a sali pedir a reunião para acabar com o trajeto de lei aqui, de maneira que o televidente possa, e acaba de comissão central, a trata e assunto aqui, a vini um candidato e pergunta, tudo em contexto de banan, a hora que tem uma questão de baio em reunião plenário, anto e ora e cu. E para a MNES não concernir, possa ali e duna contexto de pergunta de modo que nós podemos decidir para acabar. Está aqui conosco, tem um país aqui, nós estamos querendo que nós mestre que desarrollo, nós mestre que pilar novo, então aqui tem um pilar novo concreto, com o mundo, tu rende também o benefício de com o corso ou não. Basicamente, bota ganhava com a situação que parte da coalição mestre, partido tempo aia, dos membros de NAN, a ganha para motivo NAN meramente personal, quase a decidir que nota siga mais com o tratamento de lei aqui. Pero bom, aceita un tempo qua passa, mentre che è responsabilità nota di coalition of opposition so, è responsabilità di internos parlamento, ma se parlamento ta representa corso completo, anto no saco corso completo, messe di un airo economico nuovo. Opportunità nuova trobe.